Salve, Rogério, bem-vindo. Que eu não tenho chat na tela. Salve, o Rez, bem-vindo. Então, o que acontece, galera? Eu vou esperar um dos mais pessoas. Vou falar uma situação aqui. Salve, o show desenho, Guilherme, bem-vindos. Esperar aí chegar depois mais vem. Eu vou falar uma coisa para vocês a respeito das minhas lives. Que eu achei esse aplicativo, mas as duas lives estão dando cifrão amarelo. O que não tem problema em caso de coisa, a gente tem propaganda, como vocês podem ver. Eu acho que é por causa daquela marca d'água ali, tá? É a única motivação que eu acho, porque eu não tenho coisa que faça mais de errado, tá? No meu canal, pra dar algum problema. Então depois eu vou falar pra vocês. Esse cifrão amarelo é monetização limitada, tá? Então. Acho que é aqui tá bom, pô. Não gasta muita bateria. Valeu pela presença. Beleza, Guilherme, dentro do possível. Aí é complicado pra mim, eu não consigo. Eu tentarei o Streamlabs móvel, mas é muito ruim. Ele não funciona o áudio. Eu queria, mas ele tem marca d'água também. Mas eu testei e não deu nada. Eu não sei porque que tá dando isso. Não sei qual a motivação. É um terror psicológico. Primeira pessoa, tipo Outlast. Tudo. É bem bizarro o jogo aqui. Bem bizarro. Jogo de Android. Tudo. Demorou aí. Desculpa se eu demorei. A chat às vezes eu tenho que sair e voltar pra ali. Seria assim um terror, mas um pouco de cada coisa. Mas eu acho que sim. E é bem, tá ficando bem difícil, que essa parte deve estar quase no final. Tomara que até acabe hoje, que senão. Um pouco de dor de cabeça, mas bem. Então ele aparece, como vocês podem ver. Porque agora não encerrou, tá? Agora quando encerrar a live, depois de encerrar, ele vai dar um cifrão bem amarelo na monetização e eu vou ter que botar análise. Eu já botei de ontem e eu vou botar em todas quando eu puder fazer. Se não me der problema, não me dando problema de eles apagar meu canal, foda-se, eu faço, né?
Porque esse aqui foi o melhor que eu achei. Estou conseguindo fazer live por ele, aí eu tenho que. Não sei qual é a motivação agora do troço. Tem 6 pessoas aqui, mas. Aqui tá aparecendo, pelo menos. Então é isso aí, cara. Só explicando. Eu acho que não é pra cá que eu consigo dormir. Acho que eu vou fazer hoje. Eu vou esperar aí o comentário aparecer mais gente. Salve, o novato gamer, bem-vindo. Boa noite e bem-vindo. Então, o que acontece? Esse é o problema. Nós temos conseguir, por exemplo, a gente faz os troços, chega a monetização, só o risco que vocês têm. Qualquer coisa que a gente faz, eles vão te caçar. Meu caso nunca caiu live. Me dá isso deles reduzirem, bota cifrão amarelo e tira os anúncios, entendeu? Fica menos, não deixa de ganhar, mas ganha bem menos nos anúncios. Mas se não me der um problema grande, eu acho que não dá. O que dá é strike, né? No caso, eu acho. Esse sim 3 aí seria o fim. Mas como eu não tive nenhum até hoje. Nunca caiu o meu strike, então eu não tenho problema. Se não me der problema ficar com cifrão amarelo, eu deixo assim. Mas acho que talvez amanhã não vá fazer, porque amanhã é dia que tem jogo, né? Hoje tem da seleção, mas não vai dar, né? Em nenhum lugar, ó. Nem a Globo tá passando mais jogo da seleção. Eu não vejo muito, infelizmente cada um tem, eu não torço para a seleção brasileira. Cada um, né? Eu nem vejo, nem boto seleção. Salve Driola, bem-vindo. Valeu pelo like, pela presença, ô Drinhola. Não, é isso aí. Só explicando aí um pouco da situação, né? Eles botam cifrão amarelo nos vídeos, então eles diminuem anúncio. Então é isso que acontece. Não sei se tá dando a música, e se alguém tivesse, está bom, porque esse jogo tem um áudio muito alto. Entendeu? Eu não consigo controlar. Esse jogo aqui tem uma música bem alta. Falou. Eu boto às vezes na coisa e fica meio alta a música. O jogo não é em si, porque ele é um jogo de terror, tem só aqueles barulhos de cenário. Agora a música é bem alta assim. Salve Jocinei, valeu cara pelo like, pela presença. Vai lá, cara, valeu pela presença. Essa maluquice desse jogo aqui tem bem bizarro.
isso aí. Vamos lá. Depois desse jogo, o problema dele é a jogabilidade de eu configurar o controle, mas ele é muito estranho, tá? Às vezes ele vai muito pra cima ou muito pra baixo, ó, viu? Ele nunca para no lugar que tu quer. E quando tá correndo de algum inimigo, isso aí é bem ruim. Eu vou só olhar aqui, eu fiz um teste esses dias, mas eu vou. Salve Paulo, bem-vindo. Então ele é meio ruim, tá? Isso aí. Eu vou ir aqui porque eu fui, mas eu fiz um teste, mas não peguei os itens. Aqui tem mais uma foto. Isso aqui eu vou pegar na tela porque é melhor. Isso é o maior pedaço, ó. Falta 9. Salve GDs, bem-vindo. Procurei, então é isso aí, cara. Então falta 9 fotos. Vamos pegar aqui só o item, eu vou ler os documentos que tá em português, tá? Isso aqui é interessante, o óculos, o spray eu nem uso quase, então é isso aí. O óculos é bom para fugir dos inimigos, a gente faz uma máscara. É isso aí também, é uma arma paralisadora. Corneta paralisadora. Ó, o novato aí dando boa noite. Então é isso aí. Não sabem quem tem canal que quiser ajudar um outro aí, tá aí. Assistente. Ah, não é o Paulo. Pensei que tinha chegado alguém. Assistente Bowman. Os 9 pacientes na enfermaria, 9 têm estado acamados. Têm estado acamados por um tempo considerável. Um pouco de exercício lhes fará muitíssimo bem. Mutirão de limpeza para ser o ideal. Por favor, acompanhe-os até o porão da fábrica ocupacional, esta sexta-feira às 5. Deixe-os se ocuparem de pequenas tarefas de limpeza. Em seguida, apresente-se a mim. Deixe-os ocuparem de pequenas. Ah, não. Estou lendo a mesma coisa. Beleza. Não se preocupe em deixar bem essa letra bem pequena. Não se preocupe em deixá-los sozinhos. Mandarei outra pessoa para cuidar do grupo. Lamento saber a respeito dos seus acessos de tosse e de sua fraqueza. Vou cuidar para que tenha férias estendidas. Nossa. Então é isso aí. Então esse jogo aqui é bem louco. Então aqui não tem mais nada. O problema é voltar a câmera normal. Ela vai muito pra cima, cara. Ó, ela nunca para onde no meio, ela nunca para. É ruim isso, ó. Agora ela parou. Então é bem ruim essa parte de. Esse jogo não tem acesso ao controle, como eu falei, eu tenho que baixar um aplicativo, senão eu teria que jogar na tela, né? Então, o que acontece aí tem esse problema. Salve, William, bem-vindo. Valeu pelo like, pela presença. Então ele não tem acesso, então eu tenho que fazer isso. Então é pra lá. Aqui tem um inimigo e tem um monte de coisa, mas eu não sei se eu vou entrar aqui, ó. Aquele cara lá, ó, quando a gente mexe ele vem atrás, ó. É muito louco. Eu não sei se eu entro lá, eu vou vazar, cara. Eu não vou ficar tomando dano aqui, então vamos lá. Fábrica de terapia ocupacional. A factory. The scene of the fire. It's as bad as I feared. Administration clearly scrubbed the place. I smell cover. Então é isso aí, cara. Agora tá dando uma cena. Nossa, olha só que loucura. O cara teve uma visão, ó, bem louco, os caras amarrados. Então vamos aqui não tem nada. Salve, ô baixo, bem-vindo. Aí é esse cara, ó, esse cara aqui que tá agora tá nos enchendo o saco, né? Antes era o Dr. Pinrose. Ah, o cara que jogou fogo. Nossa. Esse lugar aqui ele pegou fogo, né? Então, vocês viram ali, teve uma visão. O cara trancou todo mundo aqui, cara. Ele jogou fogo. Que maluquice.
Cara louco. Dr. Penrose, não sei se é aquele cara ali, é outro. Dr. Penrose é que fez as experiências. Aqui, esse cara aqui jogou fogo. Beleza. Muita gente boa ele. Então acho que não tem item, acho que é só pra vazar daqui mesmo. Pelo menos eu não achei item aqui. É só pra ir por aqui, ó. Tem que apertar de novo pra me pôr. Então vamos lá. Esperamos não ter inimigo aqui. Então é isso aí, deu um save aqui pra nós. Tem que cuidar, tem um armário, então tem, pode ter inimigos. Tem isso aqui, ó. Tem aí, tem também. Inclusive, vamos ver o que tem pra fazer. Saúde. Eu acho que só isso, né? Só por enquanto. Então, um jogo de Android, ele tem bastante item, cara. Dá pra criar coisa, então... Então é isso aí. Então desculpem aí galera, que agora tá cachorrada, agora esse horário passa muito carro. Então o garoto tá ali falando as coisas pra nós, né? Ele passa pelas coisas e vai falando com a gente. Sempre virar assim pra ver se não tem nada. Ó, deu uma cadeira de roda aqui. Então vamos lá. Deixa eu ver uma coisa que eu tenho que... Às vezes eu tenho que atualizar... O chat. Por causa que às vezes dá uma bugada e eu não pego mensagem atualizada. Tem uma porta gradeada que não abre. Tá, aqui não tem inimigo. Aquele armário... Opa! Ah, passou o garoto. O guri que fala com a gente. O guri é garoto, que eu sou do Rio Grande do Sul. Né? Tem umas linguagens próprias. É o que fala com a gente. Aqui tem mais item e ali tem mais um documento. Ah, feito, limpei a vegetação daninha para o chefe. Eles queimaram como fósforos. Só achei estranho. Ela disse que eram 9 arbustos. Eu contei 8. O moleque está faltando. Ah, guri, ele que escapou, acho. Baixinho deve estar aqui embaixo em algum lugar. Tem que continuar procurando. A chefe não deixou dúvida que todos tinham de queimar de uma vez. Então ele queimou todo mundo pra pagar, né? Na história da experiência. Eu não quero ela brava comigo. Comparado com a segurança massa, isso aqui é moleza. Eu quero ficar por muito tempo. Wicklow. Wicklow é aquele cara ali que jogou o isqueiro. Mas tinha o Dr. Primrose. Link? Não, Paulo. Eu não vi Link, eu acho. Foi no Rez lá que passou? Não. Se foi lá, não, talvez eu tenha saído, porque eu saí e voltei depois. Só se tu mandou antes. Eu já contestei, já coisa, já vi. A única coisa que tem pra fazer é contestar. Não tem problema aquilo, os botamãos. Mas é chato, né? Mas eu não vou deixar de fazer coisa. Mas eu não sei se eu vou fazer amanhã, porque vou cuidar aqui, esse lugar tá meio estranho. Ah, aquilo lá pra abrir é só com uma água especial, ela abre aquilo ali, se foi lá, talvez eu não tenha visto, porque eu dei uma saída. Eu tenho que... De tarde é complicado, né? Rolo de anúncio. Agora tem que ver pra onde é. Aqui não é.
item aqui em algum lugar. Aqui foi onde eu tirei? Não, aqui tem item aqui. Ah, não, cara, aqui. Rolo de anúncio. Depois tu pode passar aí, ou se tu quiser, ou em algum comentário do última live, se quiser. Porque na live é complicado. Pior que o cara veio aqui, cara. Puta merda. Aquele cara ali, esse movimento é de acordo com... O que acontece? Ó, ele vai vindo de acordo com o que a gente anda, é muito louco. Pior que ele tá aqui, ó. Vem aqui, ó. É até melhor que tu venha aqui. Cadê ela aí? Ah, tá aqui! Ah, não, vai matar, vai. Sai, cara. Pô, o cara quase matou, cara. Sempre trancando a porta, né? Pô, o cara quase matou. Pode ser depois. Pô, o cara quase me matou, mano. Onde é que é aqui a prova? Aquele cara ali vai de acordo com o que a gente anda, entendeu? Agora, se tem mais alguma coisa lá pra trás, não sei, foda-se, eu não vou pegar. É muito difícil fugir nesse jogo aqui. Ele não corre, entendeu? Mal lugar. Esse é o cara, ó. Jogou fogo, então. Salve, Neide, bem-vinda. O cara disse, pô. Ah, morri. O que eu tenho que fazer aqui? Eu não sei. Putz. Tá. A rota de fuga é ele aqui. O que que eu tenho que fazer? Correr e ir pra onde? Entrar aqui? É isso que eu não sei o que tem que fazer. Ele disse pra eu ir lá, mas eu não vi lugar pra eu voltar. Será que dá pra voltar por aqui? É que é o problema. Não dá pra voltar, ele quer que eu corra pra onde? Eu não posso voltar por aqui. Eu tenho que estudar aqui o lugar.
A não ser que isso aqui abra algum caminho, porque eu não vejo saída pra cá. E volta, ele não volta. Então ele vai dizer pra eu vir aqui, mas... Então tá bom. Coming back, really. Fueled me up. I got fire in my fingertips now. It motivates my molecules. All you got is questions. Why did you do it? What's going on in here? Don't bother. If I'm gonna burn this, put our madhouse down. And everyone in it. But first, eu tô apertando pra frente pra ver se... O que eu me lembro é dois pra frente, corre, mas... No analógico que não tá dando certo isso. Vamos ver pra onde quer correr. Vai! Vai! Entra aí! Porra, cara! Nossa, terminou, era só fazer isso. Mas pelo amor de Deus, pra entrar ali. Então é o capítulo 4. Que... A gente deve estar quase no final do jogo. Porque aqui tá aparecendo quem jogou fogo aqui no lugar. Então é isso aí. Ghosts can't do that. He's not a ghost. What is he? He's a monster. Ele é um monstro. You said he didn't get away with it. É monstro, ele jogou fogo em todo mundo. Então é isso aí, cara. Então aquele doutor, aquele Wicklow ali é muito louco. Como o garoto falou, ele não é um fantasma, é um monstro. Acho que o garoto fugiu, eu não sei agora se ele é um fantasma, porque ele foi um dos que fugiu, era o... Era não sei quantos que ele tinha que queimar e eu... Foi esperto. Tem que cuidar porque pode ter aquele inimigo. Tem dois lados pra ir. Salve Ismael, bem-vindo. Tem dois lados pra vir, pra ir aqui. Vamos pra cá primeiro. Tem dois lados, eu acho que os dois lados dá no mesmo lugar. Agora pra que que tem isso? Tá, tem mais lado, tem um labirinto. Aqui não tem nada. Aqui é por onde a gente ia vir. Vamos cuidar. Valeu, eu ouvi Ismael pela presença. Ai. Tá, outro. Nós temos vários lados. Ai. Vamos cuidar aqui. Deve ser pra lá nos caminhos. Então vamos pra cá. Ah, pra lá. Só quero ver se não tem item no chão. Ah, então. Demora pra girar esse lado da. Demora. Aí. Ah. Ah, e os caveirinha. Puta merda. Aqueles ali são muito chato, cara. Ah, esses caras aqui são muito chato. Aquelas caveirinhas ali, a gente tem que jogar uma água lá. Não dá pra correr perto deles. Me viu? Não. Ah, isso aqui é bom. Expulsão, tá? É um troço pra espantar. Isso aqui é muito bom. Se a gente conseguir passar, a gente tem que guardar isso. Esse que eu perdi no último vídeo, tá? É... A gente não tem a chave, então vamos ter que achar aqui. O que é aquilo ali? Placa-mãe. Tenho duas dessas.
usado para mapear uma placa de circuito, tá? Eu sei que é isso, mas pra que que serve? Tem uma porta lá. E tem o Zezinho Caveirinha, tem dois. Ou mais, né? Tem mais aqui? Vamos ver no chão. Ah, tem outro lugar aqui. Tem Zezinho Caveirinho. Puta que pariu. Ai, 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 cinco cara desse, cinco. Eles entram aqui, filha da mãe. Ai, me viu, me viu! Tranca na porta, filha da puta! Ah, a porta fechou, cara! Ai, que nojo, cara! Porta maldita, cara! Valeu, Regis. Aqui, índio. Aqui, ó. Controle estranho. Ah, ele me viu. Agora tem uma chave aqui. Agora onde é que tá? Que jogo estranho, jogabilidade. Por que que esse cara olha pra cima sozinho, cara? Algum eu vou ter que usar a expulsão. Eu não tenho máscara. Tem cinco cara desse. Lá tem que pegar aquela água coisa que ela desbloqueia ali. Salve Gil, bem-vindo. Valeu pelo like, pela presença. Aqui tem que usar isso. Barricada na porta dá pra botar, hein? Bloqueia as portas para atrasar sua abertura. Ele atrasa ou dura pra sempre? Se eu pudesse trancar aqueles dois ali dentro. Ia ser uma boa, hein? O problema é esse. Tem a isca também que eu não tenho. Não tem nada aqui. Tá cheio de cara aqui, ó. Aqui não me viu. Mas tem três caras ali. Dois aqui. E eu só tenho um troço pra expulsar. E tem que escolher o lugar certo. Né? Agora fodeu. Não tem a máscara aquela? Fechar essa aqui pra eles não me. Tem um cara bem aqui. Só tem esse aqui. Eu posso jogar nesse aqui. Ó, nível. Tá, tem um que vai vir aqui. Se eu ficar. Eu posso jogar a expulsão nesse. Soltar a janela aqui. Sem esse aqui me ver, né? Claro. Esses caras só nos vêm se estiver muito perto assim e correr. Entendeu? Esse que é o problema desse inimigo. Eu vou ter que abusar pra isso aqui. Entrar pela janela. Cara, que nojo isso. Ah, cara, esse cara olha pra cima sozinho. Vem aqui, ó.
Ah, para! Aquele ali nem entrava ali, cara. Olha que jogo mentiroso. Da onde que ele entra ali? Agora ele entra ali. Salve, menina amar, bem-vinda. Pô, cara, tá louco. Roubado, cara. Agora o problema aqui é acertar isso aqui, ó. Esse aqui eu vou ter que acertar, né? Bom, foi, né? Aquele ali foi. Agora tem um que entra aqui, ó. Ó, ó, não entrou ninguém ali agora. Entendeu? Vou ter que entrar aqui. Ah, o cara me viu. Ai, foda. Vai, vai, cara. Ah, que cacete, cara. Pelo amor de Deus, cara. Meu Deus do céu. Nem adianta, é melhor morrer, porque tem que usar um monte de cura. Tem muito cara aqui. Como é que eu vou passar aqui sem o cara me ver? Tem um cara lá. Pegar aquilo ali, tem um cara bem aqui. Foda, cara. Vou usar isso aqui pra ver onde é que eles estão. Tá, aquele ali tá meio aqui, ó. Isso aqui é bom, hein. Pega que o cara não me viu. Que bicho roubado! Sobe, cara! Ai, meu Deus, ele para de correr! Ah, outra cura! Tem outro troço, tem três caras aqui. Eu não sei o que, que tem pra lá, tem uma gaveta ali, ó, pra ver, ó. Não, elas ali não abrem. Valeu, Inanamar, pela presença. Pô, cara, eu não sei, cara. Se eu uso isso aqui lá ou pra cá. Eu posso jogar o troço aqui também. Tem aqui, ó. Isso aqui. Vai pra cá, ó. Eles não vão. É ruim de usar isso. Ó, não, eu não entendo isso, cara. Salve, Lene, bem-vinda. Ah, olha a cagada que eu fiz. Aqueles ali também vieram. Cadê os outros agora? Bicho vagabundo. Ele vem pra cá. Fudeu. Fudeu. Ai, cara, essa parte eu não sei o que eu fazer, tem muito pouco item. Vou pegar essa arma queridinha aqui. Salve, Flop, bem-vindo. Eu vou usar isso aqui. Sai que lá vi. Se não entrar aqui, tudo bem. É que eu não sei o que tem pra lá de item. Eu acho que não tem mais nada, tá? Eu tenho que usar essa expulsão em algum lugar aqui. Vamos saltar aqui. Vambora. Em algum daqueles ali eu tenho que usar. E agora é o que falta. Tem que pegar uma água que é pra jogar lá, ó. Uma água não sei o que.
Ah, já sei. Essa armadilha aqui dá pra matar. Eu acho, tá? Vou jogar essa armadilha no cara. Olha aqui, ó. Aê! Já me esqueci da armadilha. Matei os dois? Ou um só? Eu não sei se mata, acho que não mata. Não mata, filha da puta. Isso aí que matava, cara. É, mas essa armadilha para ele. Por bastante tempo, inclusive. Vem aqui, ó. Se eles ficassem juntos. Essa aqui é foda. Tá bem complicado, cara. Quem quer dor de cabeça, eu já tô com dor. Vai ser foda, cara. Eu não sei o que que eu vou usar, cara. Tem esse bicho aí. Não tem um outro. Quando a gente corre, ele nos vê, entendeu? E esse que é o problema, não sei, ó. Tenho dois pra acertar. Se eles se juntassem, eu ia tentar fazer um bug. Vamos ver se vai dar certo. Sei se ficam os dois perto, não mata os dois. Tô tentando esperar eles fazer isso, eu vou tentar fazer. Vamos ver se existe. De correia. Vai dar uma tunda então de correr. Acho que quem não é também não sabe o que é tunda. Já ajuda. É. Uma tunda. Vou dar uma tunda de correr. Ou de chinela. Né, bater ou coisa tipo assim. Tunda que a gente fala. Uma tunda de laço. Quando eu era criança, incomodava. Não para de. Para de incomodar, senão vai tomar uma tunda de laço. É, esse estado aqui é muito zoado. É zoado, né? Cada um tem sua linguagem. Brasil. Aí, cara, eu não sei porque que esse cara olha pra cima, assim. É o controle, não é o controle jogabilidade. Vai lá, lá, vai. Vai! Matou um só. Aqui é couro, né? Tunda de laço. Agora sobrou aquele lá, né? A chave, cara, tem que ter alguma coisa. É pra lá, cara. Mas como é que eu escapo de tantos caras assim, cara? Tem que ter alguma coisa em algum lugar, não é aqui? Aqui tá o cara. Aqui não tem, eu acho. Não tem, passa a porta, cara. Porta fecha sozinha pra te atrapalhar. Ah, cara, passa na porta. Ah, que jogo, bah, cara. Eu tô louco pra acabar. Não quero deixar sem encerrar, mas porra. A jogabilidade do jogo com os controles é muito ruim. Tem que estar a chave, tem que estar por algum lugar aqui, cara. E agora? Qual é o melhor lugar pra passar aqui? Eu não sei, cara. Não tem lugar aqui. Ali não tem porta, ó. É foda, os vagabundos pensaram até nisso pra dificultar. Vou pegar a arma aqui e vou paralisar ele. Porque... se um vê a gente, já era. O resto vê, cara. Tem muito cara. Agora, tem uma chave. Tem uma chave e um troço faltando aqui. E onde é que tá? Eu não tô vendo. Tem um canto pra ir lá. O problema é que tem muito cara aqui, ó. Entendeu?
Isso aqui a gente serve pra ver, ó. Olha lá, cara. Tem três caras lá. Sova também. Olha. Olha quantos caras tem aqui, meu. Quatro caras. Quatro, ô, Zezinho Caveirinho. Olha aí, como é que tu passa por isso aí? Não sei, cara. Não sei. Ah, ali tá a porta, eu acho. Tinha uma porta que a gente abria com uma coisa. Tem uma isca aqui. Eu vou ter que fazer isso aí. Mas como é que eu vou voltar depois? Eu vou jogar a isca pra cá e correr aqui. Vamos esperar eles virem pra lá. Que é lá, ó. Tem que ir. Vai, vai. Vai, cara! Olha ali, meu! Ele não correu, cara! Puta que pariu com esse jogo! Olha só, agora ele correu! Ah, vai a merda, cara! Dá um save bem aqui. Depois que eu tô todo ferrado. Pô, nem li o documento. Ali, cara. Ah, o cara me pegou aqui, cara. Mas da onde que ele tava? Ah, que jogo roubado. Ah, pelo amor de Deus, não tinha ninguém aqui. Nossa, que mentira, cara. Abre a gaveta. Abre a gaveta antes que o cara vem aqui. Cara, o cara anda sozinho. Salve HDT, bem-vindo. Uma armadilha aqui, pelo menos. Duas. Essa armadilha é boa, mas... tem mais cura. Tem que usar ela, cara. Agora tem um cara aqui. Tem uma armadilha só. Vamos deixar a armadilha em mão aqui. Largando esse cara aqui. A gente tem que voltar pra jogar essa água lá. Sabe? Não tem jeito. Eu vou ter que largar uma armadilha dessa aqui. Vai, cara. Não sei nem por onde eu vim. Vou pra cá. Vamos, ele tranca na porta. Tem que jogar essa água lá, tá? Eu não vou arriscar, vou jogar essa armadilha naquele cara. Vai, vai, vai. Abre, abre, abre. Porra, cara. Isso, cara. Julgamento do homem de palha.
né? Vocês viram, eles culparam o outro cara, mas quem é o culpado mesmo é o doutor, foi ele que queimou aqui o lugar. Eles botaram, claro, né? O cara é má fama, o cara que foi preso aqui, então. É. Acusação, queimou os inocentes vivos, é. Então os caras que são presos do troço só escreveram aí. Julgamento do homem de palha. Mais uma visão. Esse é o Wickloy que jogou. Ah, os caras acho que passaram ele. Ward 9. The factory fire. That was 10 years ago, man. I did those sick inmates as fathers. Voss's germs would have killed them slow. Whoa. Only Voss and I knew the full deal. Os caras queimaram o cara. Nossa, queimaram, maluco. Também o cara queimou um monte de gente. Willow is an animal, but nobody deserves that. Queimado, sim, o cara queimou todo mundo também. Não é um fã. O cara queimou todo mundo. Tá. Não sei o que tem que fazer. Valeu, GD Reis. Valeu a todos aí. Vamos lá. Eu acho que aqui é quase o final do capítulo. Acho que tinha 4 ou 3. Capítulo 3 de. 3, 4, eu acho que é aqui. Deixa eu ter a ideia, eu vou apertar start aqui e mostrar. Vamos ver se dá pra encerrar. Enquanto os restos mortais. Ah, será que a gente vai ter que queimar? Eu acho que sim. Eu não sei se vocês viam Sobrenatural, a série aquela da Warner. A gente, eles queimavam às vezes os restos, né, pros demônios, fantasma, porque quando, né, queimar, enquanto tiver alguma coisa viva do fantasma, do coisa, ele incomoda. Então eu acho que é isso que a gente vai fazer com o isqueiro aqui, né. É, deixa eu pensar uma parte. É aqui, a gente tá no resumo do capítulo. Ué? É, a gente tá em episódio 3, capítulo 4, acho que é isso, cara, tá, eu acho que é o último. Acho que a gente tá quase no final. Então eu acho que é isso que a gente tem que fazer. Eita, eu acho. É como é o que eu falei. A gente queima pra acabar de uma vez. Então é por isso que ele tá incomodando, porque ainda tem os restos. Tem uma porta. Salve, Paulo, bem-vindo.
Só deixa eu ver uma coisa aqui. Então é isso aí. Valeu aí pelo joinha, chinelada, que nem o Val. Para Jacob Hirschfelder, Tim Gerdsen, data agosto de 84. Assunto: rumores sobre desaparecimentos. Olá, chefe, quero manter você por dentro. Tenho ouvido as histórias assim como todo mundo, não ouvi nada oficial. Então imagino que sejam só mais boatos sem sentido. Aqui é a central das fofocas. Estamos tão lotados que já é difícil andar pelos corredores. Imagine então controlar tudo e todos. Valeu, Lene. É só alguém esquecer de solicitar as férias e tirá-las, mesmo assim, um novo boato começa. Louco ou pegou. Mas também não acredito totalmente nas histórias da administradora sobre as pessoas simplesmente saírem. Falando sério, eles nos contariam se a parte da equipe simplesmente desaparece, certo? Tim Gertsen, agente de segurança. Então eu vou aproveitar aí que tem uma galera, vou voltar a falar de novo da. O que que acontece? Eu não sei porquê. Eu fiz dois testes, a live e três, dois testes, tá? É, minha monetização dos meus anúncios da Cifrão Amarelo, como eu expliquei. É, não acontece nada, os anúncios continuam, tá? Agora tá dando porque estamos em live. É, só que diminui, tá? Então ele fica amarelo, não me dá problema. Eu acho que se eu tiver, eu acho que não dá problema, tá? É só uma questão de os anunciantes não quererem. Eu acho, a única motivação que eu tenho, eu uso todos, joguei esse jogo, não deu nada. Eu acho que é aquela marca d'água ali, ó, do Stream Elements, que fica aqui. É a única coisa que tem motivação. Então, eu tô fazendo lá e tentando fazer. Outro, eu tô aproveitando enquanto eu tenho internet. Eu vou falar pra vocês que na próxima vai ser difícil, porque, como eu falei, eu já aproveitando aqui essa live, as próximas aí, a minha tá em negociação, vai ser difícil pagar. Então, eu já vou pedindo. Acho que. Salve, Jona, bem-vinda. Então. Eu acho que a próxima vai ser bem difícil de pagar, tá? Porque é como eu disse, eu não trabalho, eu fico no auxílio emergencial, só que agora vai ser menor. E o pior vai ser quando não tiver e não tiver nada mesmo. Aí vai ser complicado. Então, né? Se não tiver emprego, vai ser difícil manter. É, vai ser difícil manter no YouTube. Então, eu já vou avisando, por isso que eu tô fazendo e aproveitando até onde der. Porque eu não sei como é que vai ser a próxima, tá? Eu tava na negociação, eu tenho que pagar. Sorte que a Oi muitas vezes não vou reclamar, ela sempre fez isso, tá? Porque eu paguei em dia, então eles têm um traço de confiança. Então é isso aí, cara. Só falando isso aí. Então a próxima eu não sei como é que vai ser, tá? Então já falo pra vocês, já quem tem canal, se eu não visitar, talvez não vá ter. Eu tenho do meu tio, mas meu tio também não vai ter. Tá. É, como eu disse, ele cuida da minha avó e agora então às vezes ele não pode pagar, é muito caro, então também é perto, é 2 quadras aqui, mas né, não é minha casa, tem que estar indo lá, é chato pra mim. Então, só que eu acho que talvez eu não vá ter. Então, aproveitando várias coisas já falando aí. Então é isso aí. Eu acho que não dá problema, mas. Cifrão amarelo. Nossa, olha o lugar. Meu Deus, olha esse lugar. Lugar bizarro. Trancar os caras aqui. Meu Deus. Joguinho tem bem louco. Fechou. O cara fecha tudo porque. Ah! Olha ali, meu! Nossa, que esses caras são chatos! Tem pra trás também! Meu Deus, como é que eu vou passar por aqui esse cara ali? E pior que eu não posso usar nada daqui. Só a esquerda. Esse
Só no fantasma. Vou tentar, né? Salve, Bruna, bem-vinda. Ah, os caras desapareceram. Ah, os caras estavam aqui. Vamos lá. Tinha uns caras aqui, ó. Porque esses caras, eles são, vão de acordo com o que a gente caminha. Vamos ver, cadê? Salve, Ash. Nada, Bruno. Tô com um pouco de dor de cabeça. Valeu pela presença também. Joga muito. Esse jogo aqui tem que ter mesmo, mas não acho que eu jogo. Mas é bem ruim de. Ele caminha sozinho. Parece que é o. Data julho 84, assunto. As últimas deserções chegou ao nosso conhecimento que um integrante da equipe sênior. Aí sim. Você parece vez a parte lá que é complicada. Eu acho até o Settler bem complicadinho. Sabe que a gente mata ele antes de ele virar. Posso muitas vezes atrair críticas ele aí. Indubitavelmente necessária a própria essência do espírito pioneiro, né? Eu tenho aqui, antes eu jogo no PS2, né? Eterbe, que torna ainda mais triste a queda de uma figura pública devido ao peso. Isso aí que é legal do Resident Evil 4, né? Deu um pedaço, não é grande, mas é um jogo só pra ida. Foi bem interessante que fez também ela só morre 4. Acho que eu devo ter morrido um monte de vezes. Só 4 vezes é um luxo mesmo. E o que deu um ar mais pra ida, né? Por isso que ela virou uma mita depois com Resident Evil 4. Ela deram espaço totalmente. É que o Resident Evil 4 fez. Salve, Cid, bem-vindo. Valeu, Cid, pela presença. O que torna ainda mais triste é a queda de uma figura pública devido ao peso de acusações sem qualquer mérito e o abandono de seu posto, ainda mais desrespeitoso atribuir. É, tal deserção, louco do manicômio, não há nenhum assassino, nem espectro, assombrado, sanatório, eterno. Então o jogo é bem louco, né? Então tem mais uma coisa ali. Tem uma porta aqui, um cofre aqui. Então tem que achar documento. Porque essas portas abrem com documento. Ah, passando por aqui de novo. Eita merda. Só que é por outro. Aquilo lá, aquela estátua, a gente passou aqui, mas não nesse lugar. Né? Aí sim. Vai. Deixa eu ver aqui, vamos ver, a gente tem que achar aquele cofre, só acho que se a gente achar, mas eu acho que aquele cofre eu não abri, não, é outro lugar aqui. Ó. Aquilo ali, aquela estátua, como a gente viu num vídeo, é a estátua em homenagem que apagaram aqui no incêndio, né, ajudaram. Que aquele doutor louco lá jogou fogo. No, use o isqueiro nos restos mortais. Tem que jogar ali. Ah, tá ali, ó. A cinza do cara tá ali. Matamos o cara. Salve, Robismar, bem-vindo. Salve, Miseras, bem-vindo. Então é isso aí.
Mais um cara. Primeiro foi Primrose que foi pra esse lugar aí. Foi pro inferno. Deve ser inferno ainda. O outro cara aqui, ele foi pra aí também. O doutor louco que fez a experiência. E a gente queimou aqui a cinza dele. Valeu aí a todos pela presença. Um pouco de dor no pescoço, na cabeça. Ver se eu consigo, mas é que eu não sei quanto termina esse jogo, eu nunca joguei. Eu nem vi, na verdade, não tô nem vendo. Geralmente eu dou uma olhada pra ver como é que é um pouco. Pra saber quanto é mole, nem vi. Tô fazendo assim o descobrimento do jogo. O jogo é bem bizarro, cara. Começa bem leve e depois ficou bem bizarro a história. Os caras fazem experiência, o cara jogou fogo aqui. Então foi. Comigo tudo bem, ó, o Bismarck, antigo. Isso é pescoço. Eu preciso de sua ajuda, agora é encontrar o garoto. Vai pra que lado aí? Deve ser pra cá, né? É. Capítulo 5. Então é isso aí, ó. Eles usaram o Wicklow ali, ó, pra fazer a limpeza. Mataram eles pra... Então a gente aqui, o objetivo é mostrar a verdade, mas primeiro o garoto precisa responder. Então aquele garoto que fala com a gente, né? Agora ele é um fantasma ou ele é uma coisa que a gente não sabe. Estamos de volta aqui quase na entrada do jogo. W, tem outro trabalho para você. Entre imediatamente em contato comigo pelo método de sempre, mesmo que você tenha ignorado. Não tem notícias suas há 5 semanas. É melhor que tenha uma boa desculpa. O que está acontecendo aí embaixo? Aconteceu algo que eu deveria saber. Você queimou seu idiota. Lembre-se, se não fosse por mim, você teria passado os últimos 10 anos em uma cena. Se alguma música. Não acho que seja. Nossa, o lugar tá... Vá até a estufa. Ai, nossa senhora, o lugar tá... Tá indo... Vambora. Pior que a gente deixou, eu acho, umas fotos pedaços, não vai completar. Eu acho que deve ser de novo pra esse lugar. Essa porta fecha sozinho. Por que você está aqui? Por mesma razão. De novo aqui, a gente já foi. Estufa aqui para as plantas. Olha lá, tá alguém ali. Son, I'm here to expose arson and murder. You can help him. I know you can. Ah, lá vai o agulho fugindo, né? Que bosta. Episódio 3. É isso que é o episódio 3, que é o final aqui. Vamos ver aqui. Eu acho que é, cara. Tá muito louco. Isso aí sempre acontece, eu tô do lado. Salve, eu, Alon, bem-vindo. Demolition officially starts in an hour. Ih, vamos jogar com outro.
Acho que uma mulher aqui agora. Still, watch your step, Ruth. Can't have the DA embarrassed because her top investigator was caught trespassing in this backwater dump. A gente não tem como a gente começou foi com um policial. Valeu, Avalon, pela presença. Assim como a gente veio com um policial, a gente foi pro bombeiro agora. Ali não há. Foi pra cá quem foi, então deve ser aquela porta ali. É? Ajuda bastante. Hoje eles estão fazendo isso no jogo. O policial bobeira agora é uma investigadora intrometida. Why would anyone be here? I'll tell the foreman on my way out. Getting what I came for. Não deve ter nada. Pega o item. Número da admissão. Data de nascimento, 22 de dezembro de 69, número de admissão, 185, distúrbio principal confidencial, pedido assinado por confidencial, nome Bertrand, é um garoto ali então, idade 8 anos, representa perigo para os outros e para si, não, parente mais próximo, tudo confidencial. Aparência caucasiana, estatura mediana, bem nutrido. Nota, revisão de admissão dispensada por ordem executiva, documentação adicional dispensada. Por ordem executiva, todas as informações sobre esse paciente são confidenciais. Então, alguma coisa tem que ser... tem com ele para ser confidencial. Lá, já tem uma armadilha, uma coisa, então... Ó, duas curas já, então. Né? Então vamos vazar aqui. Acho que não tem inimigo aqui por enquanto. É bem legal ter. Tem vários personagens. Né? Pegar tudo, né? Por que ele não pegou? Eu peguei. Aí. Bom, vamos ver o que vai ter que nos aguarda com esse personagem. Duas portas aqui. Uma chave aqui. E até aqui não tem nada nas gavetas. Ah, o cofre aqui lá. Deve ser aquele, então. Para a enfermeira. Outra coisa, imagina que você precisar de combinação do cofre e escritório dos fundos. É 216, deixa para você decidir se quer ou não. Dá esse número à novata quando ela chegar. Então é isso aí. Nada aqui, então vamos embora. Vê se tem alguma coisa mais aqui. Acho que a gente já veio, né, nesse lugar, não foi aquele que a gente veio antes? Acho que sim. Só que agora tem item, porque é outro personagem. Então é a mesma. Como é que isso não precisa disso? Bertrandu, não estamos em 1890, não escondemos nomes das pessoas, porque tem carimbos de confidencial por toda a sua papelada de internação. Fiz os testes com esse garotinho triste de 8 anos, não deveria estar aqui. Ele deveria estar na faculdade, tem um QI altíssimo, então um guri inteligente, né? Não sou eu quem tem o título de doutor, mas tenho certeza que não há nada de errado com esse garoto. Ele está aterrorizado e solitário, só isso, mas não se preocupe, não vou fazer alarde, vou processar a entrada do garoto. Vou me aposentar em 3 dias e não quero problemas. É. Aí é complicado. Então, eu acho que o guri não tem nada, né? Mas, né?
Sabe que acontece muito isso aí, do cara não ter voto, né? Tá porta aqui, não vi também. Não, aqui a gente vê. A gente tem que ir pra lá. Cuidar pra ver se não tem inimigo. Que tal o cofre? Vamos abrir ele, inclusive. Você dá pra parar quieto na frente da. Eu gosto de ler, né? Vou aproveitar que eu. Tá em portuguesinho. Outra porta pra cá, outra pra lá. Nossa, tá cheio de porta. Aqui antes que tem. Acho que não vai ter inimigo aqui. Pegar tudo. Ah, tem um pedaço. Então falta 8, né? É, antes a gente entendia, eu jogava Resident Evil em inglês também. Na época, o primeiro que eu joguei, em 98. O 2, né, que eu joguei primeiro. É, eu acho que é. Tem acesso hoje em dia assim, né? Então vamos ler aqui. Aqui é a enfermeira Hellsworth. Fiquei sabendo que você será minha substituta em enfermaria infantil. Quero repassar em detalhes suas notas e atribuições. Novas atribuições. São boas crianças que fazem o melhor que podem. A vida não tem sido fácil para eles. Antes que eu fale das crianças habituais, quero falar sobre o garoto novo, Bertrand. Cuide dele, Esther. Algo está errado. Bertrand não deveria estar aqui. Certo, vamos começar. Não entendi ali. Belly, Meme, Bigson. Com a maioria. O que eu acho? Crianças daqui. Então vamos lá. Não tá piscando ali, então não é ali. Oi? Tá piscando a pau não. O que vai dar cena? Ei, a mulher aí. Administradora voz dessa idiota. Poor dears are fragile. They require kindness. You, Miss Busybody, strike me as devious, underhanded, unkind. Likely in need of treatment, I dare say. Why not consider yourself? No. Unfortunately, no. She can't. She's got to be crazy. You've dealt with crazy before. Então a mulher, aquela ali é administradora ali, ó. Por onde que a gente vai agora? Good thing I scoped the floor plans. There's another way to the children's ward. Caminho, through the greenhouse. É, ali tem uma revelação das crianças. Vão ter que ir pra outro lado aqui. Ah. Morri. Esse cara aqui, ele vai de acordo aonde a gente vai, então tem que correr que nem um doido. Vamos ter que estudar aqui pra onde que a gente vai correr.
também. Tem que voltar. Será que dá pra largar uma armadilha naquele cara? É, mas ele não fica parado. Não sei como é que eu vou fugir desse cara. Ele não nos viu ainda. Aquele cara ali, tu vê ele, nos vê, ele aparece atrás da gente. Então a gente vai ter que correr que nem um doido varrido. E eu não adianta nem usar as troças nele, porque ele muda de lugar. Abre a porta! Mas não abre a porta, cara. Bah, que nojo esse jogo. Vai, caralho. Aí, anda. Olha o controle, cara. Bah, que jogo nojento. Bah, pelo amor de Deus. Parou de correr, cara. Aí, cara. Bah, pelo amor de Deus. Ah, vai, merda. Controle para de funcionar. Que nojo, cara! Ela tinha conseguido passar na porta! Ah, pelo amor de Deus, cara! Ah, que jogo ridículo! Ah, troço, vai, passa correndo agora, nem vou! Ah, merda! Ah, pelo amor de Deus! Jogo zoado! Vai, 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 passa aqui mesmo! Não sei nem onde é que eu tô passando, mano. Vai, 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 vai. Abre a porta! Não passa na porta! Ah, cara. Olha só, cara. Não passa na porta. Ai, meu Deus, olha ali, cara, não anda o troço, cara. Bugou o controle, cara, ah, pelo amor de Deus, cara. Olha só, cara, o troço bugou aqui, cara. Olha só esse jogo, cara. Olha isso aí, cara. Agora não tá andando, cara. Não tá andando, cara. Pelo amor de Deus. Ai, mas esse jogo, cara, dá pelo amor de Deus. Trancou o controle, cara, é inacreditável. Ai, pelo amor de Deus. Olha só, o troço trancou, cara. Ai, cara. Agora não consigo apertar o start aqui. Apertar start é uma bosta nesse jogo. Ah, cara, ali aparece o troço da live. Na verdade, eu não sei nem da onde saiu, porque eu nem sabia que dava pra apertar por aqui pra terminar a live. Nem sabia, cara.